galerinha, uma olhadinha aqui, ó, fazendo o ar-condicionado dele. Aproveitando também fazer a limpeza do sistema de aquecimento. Já deu uma lavadinha no tamborzinho aqui, ó. Ele ficou um pouquinho queimado aqui em cima, infelizmente, mas é o que temos para hoje. Alguns já conheci esse sistema aqui, ó. Consiste em três registros que a gente faz. Aqui eu abro a circulação entre essas duas mangueiras. A partir do momento que ligou a ventoinha lá, que trocou a água do bloco pro radiador, né? A gente fecha aqui, abre aqui, que aqui vai ser a saída e aqui vai ser a entrada de água. Então ele vai passar aqui no sistema, vai dar uma volta inteira no sistema, voltar aqui e ir embora a água. A gente vai fazendo esse sistema de encharga aí até a água ficar limpa. Agora aqui acabou de desligar a ventoinha já, estava ligado, então vou fechar a circulação, abrir a saída e ligar a água aqui. Vocês já vão ver a água saindo aqui. Está entrando ali no reservatório, né? E está saindo por aqui. Às vezes dá uma excedida na pressão, né? Que a pressão da água da rua é um pouquinho maior que a da tampa aqui, e às vezes vaga por aqui, mas não tem problema. Pode regular por aqui, ó. Então a gente vai repetindo esse processo aí até a água ficar limpa aí, que a gente está entrando com aditivo e água desmineralizada, né?